Olá, minha gente! Salve, salve! Soterópolis no ar, depois de uma pequena pausa para arrumar a casa por conta da pandemia. Mas desta vez, dentro de casa, a gente volta cheio de assunto. Fotografia, música, a estreia da série Racismo Não e ainda produção baiana. Comida, aqui é mato. Veja o que preparamos especialmente para você. Alô, alô, marciano. Aqui quem fala é da terra. Pra variar, estamos em guerra. Você não imagina a loucura do ser humano. Tá na maior fissura, porque... O meio fotográfico sempre serviu como espaço para acessar as memórias. Neste momento de isolamento social, são eles, os fotógrafos, os primeiros a fazerem registros deste tempo que, com certeza, vai ficar para a história. A pandemia causada pelo coronavírus mudou os hábitos, as relações e, sobretudo, a paisagem nas grandes cidades. Ver as ruas quase sempre desertas tem virado uma cena trivial. Este tempo em suspensão, mais sentido do que vivido, está impresso nas imagens dos repórteres fotográficos. O fotojornalismo sempre está muito colado com o fato, com o que está acontecendo. A gente fotografa muito com lente aberta, que precisa estar muito próximo da cena. Isso é incorporado à linguagem, porque essas fotos feitas com mais proximidade, elas levam o leitor mais para dentro, né, do ambiente fotografado. Então, isso teve que ser mudado. E aí, como conseguir esse mesmo impacto não usando mais essa ferramenta? Então, a gente vê que começam a surgir as outras opções, né? São outras lentes que são recomendadas, a postura muda na rua, você fica mais atento, você tende a ficar mais atento com o espaço, né? A fotografia começa a ganhar o fotojornalismo, eu falo, né? Começa agora, nesse período, a ter como explorar mais o espaço do que o contato. Eu me chamo Shirley Stoller, sou fotojornalista e estou trabalhando desde março nessa pandemia, né? Não está sendo fácil, nós não estamos indo mais para a redação. Nós recebemos as pautas, vamos para fazer as pautas e depois voltamos para casa e de casa nós transmitimos as fotos. Que eu estou trabalhando agora mais com a teleobjetiva, para ter um distanciamento da imagem que eu estou fotografando, né? Ter um distanciamento principalmente das pessoas. Teve uma cena que eu fiquei muito impactada, que foi chegar no terreiro de Jesus. E eu, logo que eu saí do carro, eu vi o terreiro de Jesus em total silêncio. Quer dizer, é um lugar turístico que tem muito som, muitas pessoas. E eu fiquei uns 5 minutos parada assim, sem ouvir um som no terreiro de Jesus. São questões muito complexas e presentes na hora de se formar essa nova imagem, né? A imagem desses tempos, que com certeza a gente vai notar algum grau, algum tipo de linha que as une de alguma forma, assim. Porque a fotografia é isso, né? É mostrar mesmo, tornar explícito um momento, seja ele temporal mesmo, tempo, espaço e tal, mas um sentimento, né, um modo, um espírito de época. E agora a gente vai conhecer o trabalho do artista visual Anderson AC. Um artista da rua e dos encontros. É assim que Anderson AC se define. Sou artista visual aqui de Salvador. Meu trabalho utiliza a linguagem da pintura. Sou pintor. Sou um artista que me origina na rua, através do grafite,
minha vivência nasce das observações também, assim, desse universo urbano, né? E desse me colocar enquanto artista afro-latino-americano dentro dessa realidade, né? Sou um artista que tive em contato com a pichação no início dos anos 90, ainda bem na juventude, com 12, uns 12 anos. E isso, depois que eu parei, assim, direcionou o meu olhar para o universo urbano, né? E os trânsitos, toda essa relação, quando eu volto a fazer grafite na rua, isso tudo é muito pontuado por uma série de acasos e questões que acontecem na minha vida e que vão direcionando a minha produção para o que ela é nesse momento. O apreço pelas grandes dimensões vem desta experiência com a rua. Em 2019, realizou a última exposição individual, uma pintura mural no Museu Afro Brasil, em São Paulo. Se adaptar à tela do celular vem sendo seu principal desafio. Minhas telas têm trabalhos de 1,5 m por 2,20 m por 1,70 m, desde até telas de 3,5 por 1,70. Então é impossível não reduzir a sensação de você estar diante de uma tela de grandes dimensões, o impacto, né? Essa relação tete a tete com a obra não ser reduzida diante da tela do celular, do tablet ou mesmo do computador. Um passo. Durante a pandemia, Anderson vem desenvolvendo a animação Tempo Presente. Objetos portais, espaços atemporais. Para mim tem sido um momento de retomada de projetos antigos. Eu encontrei uma agenda aqui em Salvador em 2007. Essa agenda transformou-se num livro de artista e os trabalhos dessa agenda intitulada Diário de Bordo. Eu apresentei uma exposição em Estrasburgo, na França. E durante essa estadia eu encontro dois livros, estão aqui comigo. Livros do século XIX. E esses livros vêm norteando a minha produção nesse momento. Então é um momento tanto de criar, quanto de dar continuidade a projetos já em andamento. Vai agora para aquele rápido intervalo, só o tempo de você se hidratar, tomar uma água, esticar as perninhas e daqui a pouquinho a gente volta com muito mais Soterópolis. Até já! Estamos de volta com Soterópolis e a partir de agora você acompanha a estreia da série Racismo Não. O tema de hoje é racismo estrutural e quem conversou comigo sobre esse assunto foi a doutora em História, professora da UFRB, Universidade Federal do Recôncavo da Bahia, doutora Luciana Brito. Bom, professora, a gente não pode dizer que o Brasil é uma democracia racial como mitologicamente, como historicamente nos fizeram acreditar. Na sala de aula, nos livros, e como a senhora identifica as consequências, né, desse mito no nosso comportamento nos dias de hoje? O Brasil, diferente de Estados Unidos e África do Sul, nunca assumiu o racismo, a desigualdade racial como uma política de Estado, né? Então, as práticas de racismo à brasileira, né, foram praticadas enquanto, ao mesmo tempo, tanto as políticas públicas quanto a sociedade brasileira negava o racismo. E ao passo que nega, naturaliza as desigualdades, naturaliza a exploração do trabalho, naturaliza também a violência racial. Então, por isso que, ao mesmo tempo que o discurso oficial brasileiro foi educando a sociedade brasileira, negros e brancos, como um todo,
de que o racismo não existia no Brasil e que nós vivíamos nessa grande sociedade multirracial e misturada, foi também, ao mesmo tempo, elaborando formas, tecnologias de desigualdade que foram produzindo resultados diferentes para pessoas negras e brancas, elaborando práticas que colocavam pessoas negras e indígenas num lugar de subcidadania, de exclusão, de não acesso a direitos, enquanto foi acumulando privilégios nas parcelas brancas da população. Então, esse foi o maior e mais nefasto resultado do mito da democracia racial, né? Foi a naturalização da violência e das desigualdades. Muito bem. Quando a gente pensa que atualmente, né, a gente tem escutado muito o debate de racismo estrutural, racismo estruturante, como que a gente pode identificar essas atualizações nas nossas rotinas, né? Como identificar aí esse estrutural e esse estruturante que se fala tanto? Nós todos e todas conhecemos a Lei do Ventre Livre, não é? De 1871. Mas o que poucos de nós e poucas de nós sabemos é que a Lei do Ventre Livre, ao considerar o filho da mulher escravizada como livre, essa lei também determinava que essa criança, ao nascer, estivesse sob a tutela não da mãe, mas do senhor ou da senhora da mãe até que ela completasse 21 anos, né? E os documentos históricos nos mostram que muitas meninas continuaram sob a tutela dessas famílias, não é? De senhores e senhoras de escravos, trabalhando como trabalhadoras domésticas até mesmo depois da abolição da escravidão, depois de 1888. Então, quando o movimento negro contemporâneo, desde a década de 70, diz que a democracia racial não existe e que era preciso uma revisão na forma que a história era ensinada no Brasil e na forma como se davam as relações de trabalho, sobretudo no trabalho doméstico, ali, desde a década de 70, já se estava falando de racismo estrutural sem esse nome. É muito difícil para a sociedade brasileira, e aí tanto pessoas negras quanto brancas, pensar pessoas negras, sobretudo mulheres negras, em lugares sociais que não sejam lugares de subalternidade, né? É impressionante como isso gera um estranhamento, eu posso dizer até um choque. Mulheres negras em lugares de comando, em lugares de liderança, em lugares de tomada de decisões. Tá aí, muito bem. Quero agradecer enormemente a professora Luciana Brito pelas contribuições. E para quem ficou interessado em saber mais do tema, a gente recomenda a leitura do livro Racismo Estrutural, do Silvio Almeida. E tem outra estreia aqui também na telinha da TVE, isso mesmo. Comida, aqui é mato. É o primeiro conteúdo do edital Bahia na Tela a ser exibido aqui. Comida Aqui é Mato. A série Comida Aqui é Mato é um programa culinário, sim. Não é um programa culinário tradicional, desses gravados em estúdio, como a gente vê por aí, mas é um programa de cultura, é um programa de... Eu vejo a Comida Aqui é Mato como um programa de cultura alimentar na Bahia. Que lindo isso aqui! É pra fazer o quê? Lindo. Vamos fazer demais. Um suco bem fresco com essas punks que a gente recolheu lá no parque. Biribiri, cana de macaco... me ajuda aqui, Mona. Capim-santo. Capim-santo e gengibre. Comida aqui é mato, matos de comer. Porque mato? Porque em todo lugar, tudo em redor. No fundo do quintal, pode ser. Se você mora num bairro popular, você tem varanda, você tem como cultivar facilmente essas plantas, né? Na verdade, a série poderia ser chamada plantas que a minha avó usava. E a senhora aprendeu essas receitas com taioba com quem? Aprendi com minha mãe, minha tia e mãe de criação.
A taioba a gente já fazia o caruru, minha filha, porque teve uma época que a necessidade fazia a gente até cozinhar a banana verde, pilar assim de pilão, passei a farinha, né, a paçoca, para comer com a própria moqueca da ostra, do sururu. Dentro das pesquisas que eu venho desenvolvendo, deu para observar que muitas das receitas da culinária baiana que se perderam estavam relacionadas com as punks. As punks é uma sigla, né, para plantas alimentícias não convencionais. São plantas que normalmente as pessoas veem nos quintais, nos canteiros, na rua, mas não identificam elas como plantas alimentícias, né? Elas fazem parte desse imaginário de uma cozinha que já houve, já existiu, esses alimentos já foram usados na culinária, mas que com o tempo foram se perdendo, né? Então, por exemplo, a utilização da taioba, da língua de vaca, de algumas sementes, né, como os pivides, tanto do melão quanto da abóbora, todos esses elementos, eles já foram responsáveis por uma série de receituais que hoje as pessoas não conhecem. Qual é o nome dessa erva, dona Josefa? Essa erva é a caatinga de cheiro. Ah, com quem que a senhora aprendeu essa receita? Com minha mãe. Sua mãe? Minha mãe. Essa conexão com esses saberes ancestrais, com essas plantas alimentícias e outras utilizadas de forma ampla, né? Como medicamentos, como banhos, de forma religiosa. Gostamos muito desse conceito da coletiva, né? Pessoas fazendo coisas coletivamente, né? Visitamos comunidades que vivem isso, né? É isso que a gente quer mostrar. Muita alegria na nossa comunidade, muita fartura, e nada disso foi comprado em supermercado. Tudo isso foi encontrado, né, nos nossos viveres, no nosso saber, da nossa ancestralidade. Então, na realidade, aí tem um fator importante na questão alimentar, né? Mas tem um fator também muito importante na preservação cultural da nossa alimentação, das cadeias subjetivas da nossa alimentação. O que as pessoas vão ver, vão ter acesso, são 8 capítulos. E a série ele vai dar uma dimensão muito interessante, um aspecto que a gente desconhece muito da nossa culinária. Aqui eu estou plantando milho, planto alface, coentro, cebolinha, hortelã grosso, hortelã miúdo. O senhor tem tudo isso quando o tempo está bom? Tenho tudo isso, não compro nada disso. Aí tudo usa para cozinhar, né? Tudo usa para cozinhar, é tudo natural. Então eu convido vocês a toda terça-feira, às 20 horas, assistir Comida Que É Mato na TVE. Será que essa pimenta está vendo? O Manuel. Comida aqui é mato. Oi, gente, aqui é a Ili e eu vim falar um pouquinho sobre o disco que eu lancei cantando a minha ídola Elis Regina, que se chama Te Adorando Pela Vez. Bom, eu escolhi abrir o disco com a Lua Lu Marciano, que é uma composição de Rita Lee, Roberto de Carvalho para Elis, porque é uma canção que eu acho que fala muito sobre agora, é um pedido de socorro, né? Embora seja uma canção que fez 40 anos no ano passado. Alô, alô, Marciano, aqui quem fala é da terra, pra variar, estamos em guerra. Depois tem Como Nossos Pais, que é uma composição de Belchior, e mais uma música que diz muito desse momento atual. E essa é a minha vontade também de abrir o disco mostrando, falando do novo, e que o novo sempre vem. Eu ando caminho pela rua, lado a lado com você, me deixas louca. Me Deixas Louca talvez seja uma das músicas que eu mais gosto desse repertório de Elis. Convidei Baco Exu do Blues
para participar dessa faixa comigo, porque quando eu parei para estudar essas a letra, eu achei que tinha muito a ver com as coisas que Baco escreve, aquela coisa visceral. E chega a hora de ir pro quarto e escutar as coisas lindas que começas a dizer. Depois tem Dois Pra Lá, Dois Pra Cá, composição do nosso saudoso Aldir Blanc, que infelizmente nos deixou agora, foi contaminado pela Covid. Composição dele com João Bosco. Essa música talvez seja uma das músicas do repertório que ficou mais próxima da versão original. Quando olhaste bem nos olhos meus. Atrás da Porta é um clássico, né, da música popular brasileira, uma composição de Chico Buarque. Tem aquele drama todo de Elisa. Acho que foi uma das músicas que mais me chamou a atenção quando eu fui conhecer a Elisa Gine e o repertório dela, e ela como intérprete, né? Ela é minha grande referência como cantor intérprete. Eu me considero cantor intérprete. E o disco vai chegando ao fim com a 11ª faixa, que é Querelas do Brasil. Mais uma composição de Aldir Blanc, dessa vez em parceria com o Maurício Tapajós. É uma canção também atualíssima e que fala desse Brasil. O Brasil que está matando o Brasil. Por isso eu fiz questão de lançar esse disco em meio a essa pandemia, em meio a tudo que a gente está vivendo, porque é um alerta, é uma denúncia. Eu Te Adorando Pelo Avesso é basicamente isso aí, essa adoração às avessas de Elis Regina, um disco com o meu modo de ver, com a minha interpretação, com arranjos feitos para minha geração e para uma próxima geração, quem sabe. A crise tá virando zona, cada um por si, todo mundo na lona. O programa de hoje fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Dentro da minha casa eu mando aquelas vibrações de amor, saúde, prosperidade, força. Tudo isso daqui a pouquinho vai passar. Tá virando sonho.